resultado de uma operação da Força Tática em Vazé Grande. 4 veículos que foram tomados de assalto foram recuperados em uma única residência, Jardim Ipanema. As viaturas estão se deslocando agora até a central de flagrante, juntamente com 4 indivíduos que foram presos. Além de munições, armas, todos serão encaminhados para serem autuados em flagrante.